E aí, pessoal, hoje estamos aqui mais para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje eu tava vendo aqui a descrição do meu canal, ó, vendo sobre o como ele foi criado. Antes de eu postar Roblox, gente, esse canal, que eu tenho dois canais, né? Esse daqui tem 67 inscritos e é aquele que só tem 2,28 mil, sei lá, eu acho que eu comecei até 9, não sei, mas, ó, gente, eu tava vendo a descrição, aí a descrição aqui, ó, é esse daqui, como eu escrevi há 3 meses atrás que eu coloquei isso, porque meu canal não serve mais, tá bom? Porque ninguém se inscreveu no meu canal, e também é um problema, o YouTube tá achando, eu não sei o que tem no YouTube, mas esse canal aqui, o YouTube odeia, que quase nem tem vídeo com comentário. Eu nem faço vídeo racista aqui, negócio. Esses vídeos ruins que não é pra criança. Gente, e ele fala que ainda não pode ter comentário. Mesmo que é short, sei lá o que. Ele bloqueia 100 mil vídeos, meu. Pelo amor de Deus, né? Mesmo que eu tenha só 110 vídeos. Mas ele bloqueia os comentários quase tudo. Meu Deus, não dá pra ser desse jeito, não. Ó, quantas visualizações, poucas, né? Mas no meu canal quase tem milhões, viu, gente? Então vamos lá. Escreveu-se em 11 de setembro de 2020. Eu acho que o YouTube tá ruim de memória, que eu se inscrevi em... Eu escrevi em 11 de setembro de 2021. Seu filho da mãe... Ó pra tua cara. Meu filho, presta atenção na vida. Querido, a vida está aqui, ó, na frente. A vida está na frente, querido. Então, gente, hoje vamos jogar aqui Roblox, como eu estava falando que eu já comecei do 2, gente. Então, vamos jogar Roblox. Se o vídeo ficou muito grande por causa do que eu tava falando, é porque eu também tô meio nervoso, porque... Mano, eu me inscrevi em 2021, mesmo que não era nem pra eu estar me lascando, não era nem pra eu estar me irritando, que eu tô pagando conta mesmo. Ai, gente. Agora vamos jogar um jogo aqui. Eu tava jogando nesse, só que não quero, porque eu queria saber porque não tem nenhuma pessoa nesse jogo, entendeu? É. Então, gente, vamos jogar esse jogo aqui que eu vi há um ano atrás, que a Covid tava jogando ele, né? Porque ela fez esse vídeo há um ano atrás. Então, vamos ver se a gente completa, porque quando eu tava jogando isso daí, eu me irritei tanto que eu saí do jogo e fui jogar outro. Que é quando eu não gravo, eu também faço vídeo, tá? Eu também jogo, tá bom, gente? Porque ficar sem jogar só pra gravar vídeo, gente, eu só tenho 9 anos, como eu vou ficar sem jogar? Adulto que faz esses vídeos aí jogando... Só pra depois não jogar, porque é chato o Roblox. Chato? Você acha chato, é? Chato tá o nome, que é Joaquim Cruz Pereira dos Bate Peira. Gente, deu até uma rima, né? Eu não entendi nem o que eu falei, mas tudo bem, deu rimar. Ai, meu Deus, vamos jogar. Gente, ó, a musiquinha de emoção. Nossa, hoje eu quero saber onde essa menina tirou essas bolas da bunda. Meu Deus, isso daí é merda roxa. Meu Deus, eu falando aqui, eu quase morri. Gente, não sei que merda é isso, eu não tô com sede com nada. Aí do nada, quando eu tô falando muito, igual a nega do leite, eu fico... parecendo que eu tô soluçando. Vamos lá pro outro país das maravilhas. Ai, meu Deus. Cagar. Eu morro ainda dançando. Nossa, que legal, né? Perdi uma cabeça e um braço, mas eu danço. Pô, né? Pra quê? Porque eu tô morrendo logo no começo, meu Jesus. Eu tô meia hora aqui, não tô nem percebendo. Ou mudou logo, ou foi rápido o tempo, gente. Porque faz meia hora que eu tô no parkour. Ah, tá no quarto? Meu Deus, eu nem sabia, gente. Eu pensei que tava... Filho da mãe de caca. Seu filho da mãe, se tu me toca.
Eu já entendi que não é pra... Cacete! Foi onde eu morri aqui? Foi, né? Vamos lá. Não! Ah, sim, meu Jesus. Ah, sim, tu me salvou agora. Gente, quando você for jogar esse parkour, esse daqui que se vocês passarem do parkour e virem pra cá, vocês não encostem no cacto desse, porque eles são filho da mãe bata a gente. E a bacon...